Você é arquiteto e quer tornar seus projetos ainda mais sofisticados? Conheça a linha Avante na Warehouse do SketchUp. Você deve estar cansado de procurar produtos de iluminação no Warehouse e só achar itens genéricos que não são encontrados no mercado brasileiro, não é mesmo? Agora vou te apresentar a Avante, marca brasileira que possui 100% de sua linha disponível na biblioteca Warehouse. Você pode encontrar seus produtos em todo o território nacional e, dessa forma, mostrar exatamente para seu cliente a melhor solução de iluminação para o projeto do ambiente planejado. São mais de 400 itens de diversos tipos, como lâmpadas, pendentes, lustres e luminárias, atualizados constantemente a cada lançamento, sempre alinhados às tendências do mercado. Com mais de 70 mil downloads e cerca de 15 mil visitas por mês, a Avante tornou-se parceira de milhares de arquitetos por todo o país. Mas como fazer o download de um produto Avante? Você pode fazer diretamente pelo programa SketchUp clicando em 3D Warehouse, no site 3DWarehouseSketchUp.com ou no próprio site da Avante. Digite Avante Looks e pronto! Você terá à disposição toda a nossa linha. Outra dica legal: todos os produtos estão configurados para uma renderização de alta qualidade, ou seja, configurados de acordo com o material de produção do produto, tornando seus projetos ainda mais fiéis à realidade. Tá esperando o quê? Baixe agora a nossa linha completa e torne os seus projetos ainda mais incríveis. E aí, gostou? Dá uma olhadinha no nosso próximo vídeo. A Avante está presente nas principais lojas físicas e online do segmento no Brasil. Vem com a gente conhecer um pouco mais do mundo da iluminação.